Olá, minha gente, sejam bem-vindos à rubrica. Olá, Elimata, minha nova amiga. Oi, Mela. Tava muito difícil. Não, olha só, a poetisa está atrasada. Poetisa, eu não costumo atrasar nas lives. Não, a verdade é que houve aqui um imprevisto e tive que fazer as coisas um bocadinho a correr, mas finalmente cheguei. Ok. Estás a me ver bem ou eu apareço pela metade aí? José? Estás ótimo. Estou a ver bem. Perfeito. Seja bem-vinda, então, Azul Fênix. Muito obrigada, Lucas, pelo convite. Não vi a hora. Ah, eu também. É um prazer enorme ter-te aqui na rubrica. E muito obrigado por aceitar, o convite. Prazer é todo meu. Muito obrigada pelo convite. Poetisa, apercebeu-se do concurso do Gelela, o grupo de escritores, leitores, um concurso de poema no Facebook. Olha, para falar a verdade, não. É porque a minha dinâmica é muito. Ora, estou dentro das atividades, mas tenho estado muito mais fora do que ligada às atividades nos últimos tempos. Então, não me apercebi. Ok, porque a Leonor Dombu, que foi a vencedora, e ela está aí a nos assistir, por isso é que eu falei, perguntei-te sobre isso. Olá, Hoje, Leonor, quando. parabéns! Parabéns, Leonora, ganhaste. Parabéns Que mesmo, o teu bom! poema é maravilhoso. Tens que olhar Vou depois as coisas lá no querer ler o Facebook. poema, eu vou já seguir. Boa, boa, boa. Bom, Então, sejam como é que. bem-vindos. Gessé, desculpa, desculpa, Fênix, estou só a dar boas-vindas aqui ao nosso pessoal. Ok. Gessé, o Paulo Gonga, olá, Paulo. Paulo Ngola, desculpa. José Silva. Ok, pronto, enfim. Sim, ias perguntar o quê, poetisa? Eu, como é a primeira vez que estou aqui no teu programa, eu não sei exatamente como me comportar. Não se preocupe, não se preocupa. Fique à vontade que vai saber já. Nós vamos andar e segue só a bala, estás a ver? Ok. Ok. Estás aí para um sítio com mais iluminação? Eu estou a pegar aqui umas informações que provavelmente serão importantes. É que eu cheguei e pronto, dona de casa sabe como é que é. Não era os Jônia, planos, seja mas bem-vinda. Seja bem-vindo, Jônia. acontecem imprevistos. Mas está tudo certo. Olha, digam só os teus convidados. Eu sempre avisei que tenho cães em casa. E às vezes eles fazem umas participações especiais. Tem também poemas. Eu vou querer ouvir os poemas dos cães. Eles participam nas minhas gravações. Esqueci de tirar aqui um livro que acho que vai ser necessário mostrar. Ok, já peguei. Já? Tá bom, Já. volta já no teu sítio. Eu estou à espera que voltes, sentem, fiques à vontade, acomoda-se para nós começarmos. O pessoal está à Ok. espera. Tá bom, pronto. Já cheguei, já sentei, já estou. Só um segundo, só um segundo. Não, não pode, pode deixar eu. Só um segundo, só um segundo. Ok. Para. Deixa eu ver.
Vamos tentar assim. Ok. Voltou? O Scott voltou? Nerias, bem-vindo. Poetisa, nós vamos começar já com uma declamação, com uma recitação. Para, antes de nós começarmos a conversar um bocadinho sobre as tuas viagens no mundo da poesia, no mundo das rimas, da lírica, enfim. Então, qual é o primeiro poema que preparaste para a noite? Bom, é assim, eu vou declamar um poema de Agostinho Neto, porque é assim que eu sempre fui conhecida, como filha de Agostinho Neto ou poetisa de Agostinho Neto. Eu vou pedir aos nossos queridos convidados que estão a acompanhar o nosso direto que façam só um desconto do meu cão. O meu cão é super invejoso. Quando tem momentos como esse, é que ele dá o ar da graça. Mas vamos tentar fazer um... Eu não acredito nisso. Pode continuar. Estamos a ouvir-te bem. Eu vou tentar ir aqui no fundo da casa, é melhor. Porque não é normal, o fluido não deve estar batendo. Vamos ver se dá. Pronto. Eu vou declamar um dos poemas que é sempre que faço como abertura nos eventos poéticos e muitas pessoas conhecem-me por causa dos poemas de Agostinho Neto. Óbvio. Casaram-me com a tristeza. A minha terra negra e de sol. A minha mãe. Que entoa magoadas melodias em noites de festas quando a lua ri. E a enigmática floresta farfalha ritmos de jazz. A minha mãe. Deu-me tristeza em casamento quando nasci. Não tive infância nem mocidade. Não tive alegria da primeira idade por causa deste noivado prematuro e senil. Meus pesados dias são ilusões. Meus prazeres, amarguras. A felicidade e a vida, sonhos. Eu sensualizo a vida. Bebo o brilho da luz quando trabalho o sol queimando os ombros nus. Gozo o sadismo do fogo quando danço a fogueira e a lenha contorce o sofrimento amafanha a alma. Gozo. Gozo ingenuamente a fingir que não sofro. Choro como quem ri. Fumo ópio para sonhar. De Agostinho Neto, na voz da Zulfênix. Obrigada. Batem palmas aí, ei, pessoal, em casa. Bravo. Ken Barros, obrigada. Seja bem-vindo. Bravo, bravo. Eu gostei, gostei. O Nerias disse que gostou do afroerotismo e releu 4 vezes. Uau, Nerias. 4 vezes. Uau. Oi, olá, Áurea. Então, poetisa, quando é que tudo isso começou? Gosto pelos poemas, pelos livros, pela lírica, pelas rimas. Conta-nos um bocadinho dessa história. Olha, muito curioso. Eu sei que o Lucas tem estado a acompanhar algumas gravações que eu tenho feito no WhatsApp e com a ajuda do Santos, que ele tem feito a tal mistura com a minha foto e o fundo musical, o Mandume, desde já mando um beijinho. Houve alguém num dos grupos do WhatsApp que perguntou: há quanto tempo é que declamas? Geralmente eu respondo: eu declamo desde os meus 3 anos de idade. Mas aquela pergunta gerou-me assim uma alta curiosidade. E comecei a contar nos dedos: há quantos anos é que eu declamo? Tive, sei lá, deu-me um branco que eu pedi ajuda do meu chefe para fazer as contas por mim. E ele rapidamente resumiu: tu declamas há 35 anos. Eu declamo poesias há Não. 30. Eu estou com 38 anos de idade. Comecei a declamar poesias desde os 3 anos de idade. A escrita na minha vida entrou não mais de 8 anos,
que eu comecei a olhar para a escrita um bocadinho mais a sério, ou seja, um bocadinho mais atrás, eu via de forma leviana, sem importância. Mas fruto de amigos escritores, amigas escritoras, que puxaram um bocadinho mais por mim e eu comecei a olhar para a escrita de uma forma mais séria. Então, pronto. A minha primeira experiência foi exatamente com Capa, o poeta, que é meu amigo e que é o fundador do movimento Berço Literário. Ele incentivou-me muito para escrever, realmente fechar um livro. E depois surgiu um amigo. Isso é uma história que para mim é meio triste, não gosto de falar. Tive que fazer uma autoterapia para poder ultrapassar, porque a minha primeira obra foi um furto numa editora brasileira e perdi os trabalhos todos. Não cheguei a publicar, mas tenho no Brasil registada que eu fiz. Escrevi o um livro e gravei um disco. Por acaso eu tinha que ter as coisas todas prontas aqui, mas. Tem, o disco que eu tenho e tenho estado a oferecer. O livro é este, Vidas Escritas. Vidas Escritas é tudo fruto de factos reais, que é essa a facilidade, a lusapa, obrigada. A facilidade que Alô, eu tenho de. sapo. A facilidade que eu tenho de transcrever factos reais, não é? Porque eu me encarno nisso. E interpreto e consigo passar isso para a folha e as pessoas e as pessoas identificam-se e acabam por se emocionar também. Então, esta obra não está publicada em Angola, está registada no Brasil, infelizmente não saiu por uma experiência amarga que serve para mim como uma lição de vida. Depois disso, eu pertenço ao movimento Berço Literário, que então decidimos fazer uma antologia. Esta foi a primeira antologia. Poemas de Berço e outros versos, que tem hoje 6 anos de existência. Ontem, completou ontem 6 anos de existência. E foi uma experiência bastante agradável, emocionei-me demais e foi com muito carinho que eu participei nesta antologia. Dali em diante, comecei a dedicar-me mais como apresentadora de eventos e dedicar-me um bocadinho mais naquilo que é novidade dentro da arte, dentro da declamação. Eu sou assim uma meio que caça-talentos. Decidi, fundar um movimento literário, Elas e as Letras, mas não exatamente para a declamação, é exatamente para a escrita. E abrimos um projeto, este, que eu convidei várias escritoras de vários movimentos, porque a minha ideia não era escrever com os movimentos, a minha ideia é escrever com pessoas. Então não olhei para movimentos, olhei para as pessoas. Infelizmente também foi uma experiência bastante desagradável para mim e que também tenho isso como lição de vida. O livro, eu acho que a Lusapo perguntou o livro Vidas Escritas. É o que eu disse, não foi publicado aqui, E foi listado no outro. Brasil. O outro, Poemas de Berço e Outros Versos. Poemas de Berço e Sim. Outros Versos. Eu tenho que falar com o Capa. Sim. Para ver se ainda temos, porque nós havíamos tentado para avaliar uma próxima reedição e ainda não tem uma resposta. Há 6 anos que está no mercado, ou seja, é bem provável que já não exista. Como eu ia dizendo, fundei o um movimento e chamei algumas escritoras. Eu disse que tive uma outra experiência não muito agradável, foi exatamente por causa desse meu projeto. Porque enquanto eu chamava as escritoras, no meio delas existiu alguém que roubou o projeto todo. Levaram o projeto todo, sabe o que é projeto todo? Porque eu abri uma página, na altura trabalhávamos mais no Facebook, abri uma página lá no Facebook de trabalho, colocamos todas as ideias do projeto nesta página e esta pessoa pegou no projeto todo.
e fez com que os elementos deste movimento saíssem automaticamente do meu projeto para poderem publicar este projeto que é meu. E chegaram a fazê-lo. Fizeram, publicaram. Imagina que, quando eu digo projeto todo, as ideias, os textos, a indumentária, o cenário, a data provável para a publicação, fizeram isso. Eu passei um tempo muito triste por causa dessa situação, mas o Capa conversou comigo e disse: olha, se levaram o teu projeto é porque é bom. E há um diferencial. Eles nunca vão fazer conforme tu pensas e nunca vão atingir aquilo que tu pretendes atingir. Realmente, não foi assim tão sonante. Em todo caso, foi uma experiência. Arregaçamos as mangas e trabalhamos com a editora Iosso, que é a editora do Capo Poeta, mais uma vez. O nível de amizade é tão alto que ele abraçou o projeto do movimento Elas e as Letras. E conseguimos tirar, então, a nossa antologia Burgo Letras. Estas aí, este livro ainda vocês podem encontrar. Burgo Letras Azul Fênix, tem... é que eu vejo a tua imagem desfocada e como estás a mostrar vários livros, eu estou a pensar em tirar-te da live e voltar a adicionar-te. A tua imagem está... Eu não sei, o pessoal confirme aí se conseguem ver Azul Fênix. Ver bem, é com nitidez. Eu não vejo com nitidez. Eu te ouço bem, não há cortes, mas não vejo com nitidez. Confirmem aí, pessoal, se conseguem ver. Então, ela vai continuar. Se sou eu, sou que estou com problema, ela vai continuar. Quem está aí? Quem é? Ninguém diz nada. Supostamente está tudo bem. E agora? Eu ainda vejo a tua imagem. Está distorcida, vês? O José Ok. respondeu. Vou adicionar-te e vou remover e voltar a adicionar. Ok. Ok. Agora não consigo adicionar, não está convidada. Ei, estragar o que está bom. Ou tentamos convidar os dois? Deixa eu ver. Ah, ok. Ok. Hã? Tcharam! Olha o que eu trouxe hoje. Eu acho que a nossa convidada vai declamar uns poemas quentes. Ui!
Azul Fênix, se estiveres aí, faça o convite. Pode fazer o convite para adicionar-te. Eu não consigo fazer o contrário. Escritor do meu tempo, seja bem-vindo à live. Não está a ser possível. Eu também não consigo adicionar. Se calhar eu tenho que encerrar e voltar a adicionar. Não sei. Vou tentar mais uma vez. Olá, escritor. Boa noite. Seja bem-vindo. Olha, ok. Tá aí. Oh, pronto. Não mexa mais o teu telefone, por favor. Tá bom, tá nítida. Deixa o telefone aí em paz. Não te fez nada. O telefone não te fez nada. Agora pode mostrar os livros de novo, os três livros. O Pronto. primeiro. O primeiro, Vida Ok. Descrita, que Ok. está registrado no Brasil. Também é poesia, né? Poesia. O segundo é antologia, poemas de berço e outros versos. Boa. Existe já há 6 anos. Boa. O terceiro é exatamente o projeto que foi, que aconteceu o que aconteceu, mas que, graças a Deus, graças ao Capa e à editora Ayosso, que conseguimos realizar o nosso sonho de publicar uma antologia feminina, que é a primeira antologia feminina em Angola, com 9 escritoras. Tem Interessante. nomes. Qual é o tema? Qual é o tema? Não entendi o tema. Borboletas. Ok, Não é borboletas. Borboletas. borboleta. Borboletas. Perfeito, borboletas. Amém. Já. Borboletas. Sim, Exatamente. sim, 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 sim. Dá para ver. Borboletas. Pois, com escritoras quem frequenta as atividades da arte conhece, como a Aminata Feijó Bacavira, a Brigitte Caferro, Carla de Faria, Abel Neto, a Leide Rosa, a Lúcia de Oliveira, e no, nomes novos também, por isso é que eu disse que fico atenta assim a nomes novos, a Marinela João, a Moreno Leitão. Todas elas participaram nesta empreitada, que a publicação foi no espaço, no Palácio de Ferro, com quase 500 convidados. Foi um evento bastante lindo, um evento assim para nunca esquecer e muito emocionante. Fruto do trabalho e mais uma vez a comprovar que, de facto, quando és o mentor de um projeto, só tu podes fazer como tu conheces. Desde os 3 anos de Exatamente. declamar, qual foi a declamação que mais emocionou? Olha, eu acho que o que emociona, ou que emocionou, ou tem emocionado, eu acho que é a minha forma de declamar. E declamando Agostinho Neto em momentos específicos, eu tenho tido feedbacks bastante bons. Atualmente, eu fiquei virada para os poemas eróticos, mas antes, não quer dizer que eu deixei de o fazer, mas sempre que necessário. Sim, são os meus, né? São os meus. Agora que falaste, que mencionaste eróticos, preparei mesmo os dois livros de sugestão por causa dos teus poemas eróticos. E hoje vamos ter aqui poemas eróticos. Claro que vamos ter, né?
Ok, eu só quero saber se são Mas os pode. meus. Né? Bom, depois vamos falar em off. Vamos falar em off. Vamos Mas falar no outro. conta-me, ainda estás a falar dos momentos mais marcantes. Pois, Agostinho Neto, geralmente, quando são eventos no mês de Agostinho Neto, e a maior parte das vezes, porque eu cresci no meio da arte declamando para militares. O meu pai é militar. O meu pai é o meu mentor. O meu pai fez questão de ensinar a arte da declamação para quase todos os filhos. Então, essa minha forma, esse meu projetar vocal é muito do meu pai. Atualmente ele diz: "Epá, ganhaste, pá." Mas o meu pai é um exímio declamador. E quando o meu pai declama aqui em Angola e nos outros países, ele vem com um discurso extremamente emocionante, que as pessoas emocionam-se. E falar de Neto é falar de uma história à parte da Angola. Então, o momento que mais me marcou é eu mesmo estar emocionada. Porque existem momentos que a pessoa fica tão dentro da declamação fechada, e que quando dás por ti, estás numa emoção muito grande. E o que eu achei mais bonito é eu ter que me emocionar por uma coisa que eu já faço desde os meus 3 anos de idade. Eu consegui traduzir isso fruto de maturidade, o tempo, a prática. Porque depois do meu casamento, eu fiquei 7 anos fora dos palcos, mas afinal sempre tive isso comigo. Pensei Se que eu beber tivesse não esquecido. case, se beber não case, se beber não case. Mas Ai. voltei. E só para finalizar, o Hermindo Panzo, que é um angolano, poeta, escritor, que está no Brasil, reside atualmente no Brasil, convidou-me para fazer parte de uma antologia internacional e efetivamente faz parte dessa antologia, duas escritoras angolanas, que sou eu e a Elisandra Neto. Cartas íntimas. Oi, Pronto. gostei. Aqui podes encontrar de tudo um pouquinho. Desde uma história do menino de rua, melódica. Encontras alegria, melodia, tristeza, melancolia, excitação. Então é um conjunto. São várias escritoras. E foi muito interessante. É um dos livros que fiz parte, é uma antologia internacional feminina. E por causa dessa situação, da conjuntura do país, tivemos essa dificuldade de trazer os livros que serviriam exatamente para a publicação aqui em Angola, já foi publicada lá no Brasil. No entanto, a minha vida dentro da arte tem sido assim. Conforme eu disse anteriormente, tenho levado agora, virei para poesias eróticas e contos eróticos, resumidamente, Oi. 35 anos. Oi. Oi, eu gostei. Bom, isso está a ser muito interessante a nossa conversa, essa nossa rubrica do Poemário na Net, porque está a ser também, está a ser um duplo, porque eu sinceramente não sabia que tinhas livros publicado. Fiquei distraído, não fui, esta vez não fui mesmo pesquisar, mas eu normalmente vou pesquisar sobre o convidado, as coisas que ele faz. Eu pesquisei, pouco. Dormi na sombra da bananeira, não sabia que tinha livros publicados. Isso aqui tá saber. A conheço a escritor e poemário na net. Ah, adoro. Adoro. Tá bom, fico Vamos feliz. para o segundo poema, então. Tem que ser aqueles aí que nós já ouvimos aí. No off. Ai, meu Deus. Erótico. Eu tentei, mas vamos ver. Roubo declarado.
Foi difícil perceber que as tuas histórias, na verdade, são sonhos teus, desejos teus, loucuras tuas de me ver nua. Foi difícil, sim, porque nunca imaginei que me terias e um dia me terias assim, como estou agora, destapada, despida, vazia e por ti comida. Ah, teus beijos. Teus beijos anunciam um roubo declarado, dizendo que hoje vamos fazer amor. Senti o meu fio, não quebrado, mas sim molhado. Minhas pernas fracas e encharcadas de emoção. Por que não tesão? As tuas mãos nas minhas ancas, enquanto danço, meus seios duros e maduros pedindo: vem. Vem neste chão frio, teu corpo aquece o meu, teu cabelo ondulado me faz sufocar, me deixa sem ar. Quando enfim penetras em mim, como virgem baixinho gemi. Ah! Depois de tudo, vais embora, deixando no meu corpo marca dos teus dedos, das tuas unhas, teu doce cheiro. E o teu leite branco nos meus seios, teu leite branco nos meus seios. No meu ouvido ficou teu canto, levando contigo os meus gemidos. Um roubo declarado. Da autoria das Oi! Ofênix, na voz das Ofênix. Amanhã vai aquecer. É mais um dos temas que eu encontro em alguém e consigo transcrever. As conversas que tenho tido, inspiram-me. Se forem conversas quentes, quanto mais quentes, melhor. Oi. Vamos para outro. Neste nível mesmo aí, queremos mais um. Já gostei. Ah. Deixa, tome, vou beber água porque preciso de respirar. Preciso de ar. Bom, deixa cá ver. Ai, Vamos nessa. Deus. O segredo está na ponta dos meus seios. Tenho o poder de encharcar túneis já úmidos, suculentos, com cheiro a goma. Sim. Quando tocados, apertados, mordiscados, lambidos ou com a boca mordidos, os teus segredos serão revelados. Poderás mapear todo o terreno protegido, desflorar, desmatar, capinar, caminhos longos até a curva com cheiro a goma. Quando os meus seios tocados, ouvirás gemidos, ruídos, quase música, embates, quase luta, sussurros, alguém em apuros. Uma morte é iminente. Na ressurreição de um tal Adão, dois corpos em ação, pecado mortal. O segredo está na ponta dos meus seios. Sim, quando tocados, apertados, mordiscados, lambidos ou com a boca mordidos, os segredos serão revelados. Hás de sentir o molhado das minhas paredes, banhando o teu remo e o teu corpo correspondendo, dizendo: vem, vem e coma, nada, nada e coma, nesta cama me ame. Só não deixe os meus seios fora dessa dança do roçar, esfregar, pegar, apertar, morda e beije, me coma inteira. Meu corpo trema, minha voz desmaiada pedindo mais,
Sei que és capaz. Tuas mãos em meu corpo passe, sem piedade, me rasgue, me marque, me casque, me cosa, me asse. Meus seios não largue, gritam por mais desgaste. Vem e deite novamente no meu corpo sedento do teu toque. Meu sotaque mude. Falam com a minha rainha, sim, sentindo a estrutura dos teus lábios, caminhando as loucuras dos meus desejos, protegido nos teus dedos. Revela-os, é só apertá-los, tocá-los, mordiscá-los. Com a tua boca, molha-os, os segredos serão revelados, pois está na ponta dos meus seios, meus segredos. Da autoria da Azul Fênix, da Azul Bicho, Fênix. não dá para fazer outro rosto. Não dá, tá mal. Deixa-me beber água para arrefecer. Fui. Fui. Bom, espero que estejam a gostar. Esse Meu real. Deus. Olha, a Sandra Matheus tinha que estar nessa live. Deixa eu só marcar para ela aqui. Não sei se ela está disponível. Ela tinha que estar a perder, ela está a perder. Oh, cadê a Sandra? Ai, meu Deus. Está aqui a Sandra, mandei convite para ela. A Sandra tinha que estar aqui. Vou falar mais que ela, o sapo. Vou falar mais o quê? Deixa eu só ver aqui. Desafios. Alu Sapo quer saber quais são os maiores desafios, teus maiores desafios. Bom, meus maiores desafios dentro da arte Enquanto da declamação. poetisa. Sim. Eu tenho vários sonhos, eu tenho vários sonhos. Isso também pode se traduzir em desafios. Existem tabus, existem tabus muito grandes na nossa sociedade. Azul nos mata devagar. Na nossa sociedade. E ligado à vida sexual. Ao sexo. E uma das coisas que eu vejo que realmente é necessário nós abordarmos com mais frequência e com mais responsabilidade é exatamente o uso do próprio sexo. Sexo é um dos temas que eu muito gosto de falar. É, para além de praticar, né? Quem não gosta devia gostar. Então, eu tenho isto em carteira, que é exatamente gravar um disco, o outro disco, não é? Seria já o meu segundo disco, de poemas eróticos, para além de publicar realmente um livro, com esses textos que muitos que conhecem, estão à espera já há algum tempo, realizar um evento, conforme agora me caracterizo. Só para mencionar também que o evento que eu vou apresentar amanhã, Poemas Eróticos. Viste o flyer? Tu Quem? vais, não vais? Tu Eu vais? vou, eu não, só não só vi e andei aí já fazer a publicidade, a vender o peixe. Pois é, Mas eu aconselho. eu já ia perguntar-te sobre isso, falar-te sobre que pedir que falasses especialmente para isso, mas um pouquinho mais lá para frente, por Tá enquanto. bem, podemos falar Mas lá à pronto, frente. como pegaste, Pode. pode já seguir o ritmo, pode seguir o ritmo, vamos. Pois é. Eu aconselho, é assim, as pessoas. Nós não temos a cultura de sair de casa para ouvir poesia. Não temos essa cultura. Mas eu aconselho. Não, não, Imagina. Imagem não. está Agora a imagem está disponível. boa. Essa é uma mensagem anterior. Ah, ok. Eu aconselho e eu aprendi. Que antes de dizer que não gosto, tenho que provar. Só depois é que eu vou avaliar se realmente é bom ou não é. E a nossa sociedade, eu acho que uma das coisas que pode salvar a juventude, sobretudo, e falo do futuro, é a arte. E a poesia faz parte disso. A poesia é uma das mães da arte. Amanhã.
O evento será o evento de erotismo. Mas muita gente conota o erotismo com com pornografia. Com pornografia e não tem nada a ver. Os textos que eu acabei de ler são de linhagem erótica. E eu aconselho muito mesmo, se vocês puderem experimentar o evento da manhã na LASP, a partir das 18h30, eu não vou declamar, eu vou apresentar artistas, poetas e poetisas top. Lucas, por favor, não falte, porque tu vais gostar. Fui aos ensaios hoje e achei aquilo, e eu escrevo, fiquei de boca. Eu Ah. aconselho vocês a ir. Eu estou lá. Luzineide, Luzineide pode aparecer, tem convite, porque a Luzineide, desculpa, aproveitar, a Luzineide pediu muito para saber como é que estão as coisas lá. Tem convite, apareça, que também tu já sabes como é que os artistas são. Eu É acho que nós poetisa de devíamos Lula. nos. Sim, é a poetisa, sim. Eu acho que nós artistas temos que levar um bocadinho mais a sério essa arte. É muito linda, é muito bonita. Porque eu não sei o que é que as pessoas sentiram quando eu declamei, mas eu sei o que é que eu senti. Eu estou a aprender agora a me ouvir por causa do Santos. Eu estou a aprender a me ouvir. Eu geralmente gravo, envio no WhatsApp assim. Eu não escuto, eu escuto só uma vez e se eu notar que está bom, ok, envio. Eu já não volto a ouvir. Mas agora estou a aprender a me ouvir. Portanto, eu sugiro a todos vocês que fiquem curiosos dessa parte artística da declamação, do escritor, poesia, e vão atrás. Lucas, você vai. Eu vou, chefe, não me mata só. Eu vou. Sarei Tá lá, olha, bom. pode já vender o peixe aí na turma, vou levar alguns livros do afroerotismo para fazer a simbiose com a noite. Assim o pessoal pode adquirir alguns livros e tal. Maravilha, maravilha, Maravilhoso. Né? maravilha, maravilha. Muito É top. isso. É. Ok, vamos falar então no Olá. off. Vamos falar sobre isso. Continue a falar sobre o quê? O evento. Pois, Ah, chega, né? do evento é basicamente isso. O que eu posso dizer é que os teus seguidores, aconselhá-los a aparecer antes de criticar sem conhecer, sem saber. Vão lá ver, vão lá apreciar. Sugiro que os homens vão acompanhados com as suas parceiras e sugiro que as meninas vão acompanhadas com os seus parceiros. Vai ser uma coisa assim um bocadinho heavy. Um peso assim bom, um peso assim gostoso, um peso bom. Ok. E tu vais gostar bué, vai gostar bué. Agora, se fores sozinho, eu não sei como é que vai ser a tua vida. Vais sentar bem, mas levantar bem não sei se faz. Ai, meu Deus. Ai, minha vida. Ok. Vamos declamar outro poema? Vamos Ai. para outro? Vamos. Qualquer gênero. Se for erotismo, tá bom. Eu acho que isso aqui tem um bocadinho de picante. É, Crise da eu quero saudade. essa aí. Então eu quero essa aí. Eu votei. O pessoal vai votar. Votem, votem. Eu votei para este. Mas eu posso. Ei. Não. Posso declamar aqui um poema mais light? Pode ser, não? Pode Tu ser é um que poema assim sabes, um bocadinho então. mais light. Tu é que sabes. Tu é que sabes. Tens a liberdade. Ok. Vou declamar deste livro, Poemas de Berço e Outros Versos, Antologia. Se o amor tem rosto, este rosto eu Olha, o tenho. Yuri votou também no picante. Olha, todo mundo está votando no mais picante, ô poetisa. Mas eu podia ler o picante a seguir a essa coisa leve. Só um copo Ok, d'água. Um copo ok. d'água.
Ok, Um pouco ok. d'água. Picante, o picante vamos deixar no final. Amigo. Um copo d'água. O picante vai, vamos deixar para o final. O mais picante vamos deixar para o final. Eu nem sei qual é o mais picante, mas enfim, vamos lá. Oh! Ok, é porque nós não temos muito tempo. Vamos nessa, vamos. Vamos já. Tempo Ok. voa. Ok. Se o amor tem rosto, este rosto é o teu. Vejo no horizonte do teu rosto a penumbra da tua sombra e no desenho da areia tuas pegadas. Pegadas desenhando o teu corpo. Se o amor tem rosto, este rosto é o teu. Perdido em pleno deserto, anseio tocar-te, amar-te, ter-te em meu peito, meu leito bem perto. Ainda que na minha boca crie secura e feridas, ainda que a minha pele de tontura seque e queime, ainda assim, desejarei matar a minha sede com os teus beijos, cercar-me com a tua sebe e saciar em ti os meus desejos. Porque se o amor tem rosto, este Teu, rosto é o teu. teu, teu. Os teus beijos são para mim como a água umedecer a minha pele. O teu toque de jasmim hidrata o meu corpo como um bom crema. Por isso, meu amor, se o amor tem rosto, Esse rosto é o teu. e quando desperto-me dos meus delírios, apercebo-me que ainda estou no deserto, perdida sem ti, sem rumo certo. Parece que te volto a ver entre os lírios. Vejo a areia serpentear o meu corpo, desintegrando-te com a força do vento. Vai sobrando apenas um pedaço do teu todo e formando assim um rosto, o teu rosto. Perdida sem ti, sem rumo certo, no deserto do meu mundo incerto. Vou alimentando-me do teu amor, vou delirando de tanto calor. Porque, meu amor, se o amor tem rosto, Este definitivamente. rosto é o teu. Este rosto é o teu. Bravo mesmo. Batam palmas aí em casa. Lindo. Então, oi. Ai, pessoal, batam palmas. Tu não, o pessoal lá que está nos Poema onde assistindo. todo mundo participa. Ai, obrigada. Essa Ah, coisa foi de estar lindo, mano. apaixonada e ver o apaixonado na cara de todos os outros, este rosto é o teu. Obrigada. Demais. Os teus poemas são muito fortes, são mesmo muito fortes. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu gostei. Gostei imenso. Nós estamos a correr com o tempo, então vamos mesmo já passar para o outro poema, porque nós temos pouco tempo, já estamos nas 21 horas, provavelmente temos 7 minutos, para a nossa Ok. live terminar. O Bom. picante agora. Pessoal, preparem-se, é o picante. Eu nem preparei bem esse texto, mas vamos concentrar muito para sair certinho. Ui! Crise da saudade. A culpa é da bebida, que violentamente traz para minha mente lembrança de nós dois, que ainda dói. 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 Pois com o trailer vejo pedaços das nossas vidas, onde tudo já escrito, peças não ouvidas. Acabou com a minha vida. A culpa é da bebida, que me deixa entrar neste mar de saudade, saudades de te amar, e as noites, silêncio infernal, imaginação real. Te vejo deitada na minha cama, nua, linda, perfumada, me chamando, pedindo para a tua boca beijar.
Ainda sinto as tuas mãos no meu corpo. Ainda sinto o gosto da tua flor na minha língua. Ainda sinto o som das palmadas no teu lindo mundo. Ainda sinto o vapor do teu corpo quente, vulcão ardente. Ainda vejo os teus olhos revirando, nós dois a sós. Ainda escuto a tua voz, teus gemidos, teus gritos, dizendo: agora coloque os dedos. Coloque os dedos, quero mais, mais. Entre e sai, sai e entra, chupa, suga. Vou-me vir, quero vir, quero ir, mas deixei de ir. A culpa é da bebida, loucura, loucura para te ter de volta, minha bandida perigosa, fogosa. Hoje estou assim. Com essa crise da saudade, da autoria da Azul Fênix, na voz da Azul Fênix. Obrigada. Batam palmas aí, lá em casa. Para vocês também, para vocês também. Uau. Isso tudo só apareceu porque, como é sabido, muitas vezes nós, homens e mulheres, quando temos uma relação mal terminada ou até bem terminada, mas não conformada, nos refugiamos na bebida para poder fazer algumas coisas e dizer: não, a culpa é da bebida. Ligar para o ex-amor e dizer: foi engano. Dizer tudo que quer, estou com saudades, te adoro, te amo, vamos voltar. E no dia seguinte, quando o efeito da bebida passa: ai, não, eu estava bêbada, não estava bem. Então, não existiu isso, estava bêbada. Isso acontece muito. Já vi amigas a fazer isso. Já vi amigos a fazer isso. E não Então, capelete. é muito atual. Yuri Kiala, muito obrigada. Eu perguntei se nunca fiz, não se lembras de eu ter feito também? Eu De eu ter já, feito. já fiz. Já fiz. Já tive situações na minha relação. Eu já me separei duas vezes e voltamos, graças a Deus. Estamos a tentar equilibrar. E sempre que eu quisesse, pronto, estamos separados, ele lá, eu aqui. Não, a bebida dá uma coragem que só está escondida. Só precisa de um estímulo. E já fiz. Bom, Azul Fênix, nós estamos mesmo para o fim. Olha, sinceramente, foi tremendo. Foi muito melhor do que esperado a nossa live. Estás a me ouvir, né? Continuas a me ouvir? Estou sim. Ok. Foi muito. Foi um espetáculo. Realmente foi um espetáculo. Quem sabe a gente repita este poemário no Facebook. Bom, vamos ver, se calhar vamos ter que reduzir um bocadinho o nível, né? Os níveis, baixar os níveis, diminuir os picantes e fazermos um direto lá também sobre o poemário. Mas Eu acho estamos que para. não há necessidade, Lucas, de diminuir nada, porque somos todos maiores de 18 anos. Ali No começas a Facebook. colocar entraves. Facebook é uma página como o Instagram, com o diferencial que há. Mas os textos que eu declamo no Instagram, eu tenho escritos no Facebook. E tem páginas de erudismos, tem páginas de poetas eróticos que eu sigo e não acho. Estás a perceber? Você é um artista. Você é um artista, você é um Sim. escritor. E aí E de está o erotismo ainda por tabu. cima. Tá? Não consigo E te de perceber. erotismo. E às vezes É libero textos. grave, é grave. Bom, tá bom. Vamos ter que bolar uma ideia e fazermos um direto no Facebook também. Depois vamos combinar no off. Mas foi um prazer enorme. E continue a fazer sucesso, a fazer aqueles vídeos, aquelas montagens e publicitem mais os vossos livros. Não é normal que eu não sabia dos vossos livros. Façam mais publicidade.
pegam, tirem a outra edição. Os livros é para nós lermos, é para o mundo ler, para Angola ler. Não é para ficar lançar um livro, venderam as 1.000 cópias ou 2.000 e pronto. Os outros bilhões de pessoas que existem em Luanda já não precisam. Não, eu é que agradeço pelo convite mesmo e desculpem-me, vocês estão me sentindo um bocadinho perdida, mas é o nervosismo, a pessoa está no direto do Lucas, não é muito fácil, não é fácil, então peço desculpas por qualquer coisa, foi um prazer enorme, é uma experiência diferente e beba água, está com muita sede, beba água, até o próximo direto e estou pronta aqui, quando quiseres, estou aqui. Obrigado. Pessoal, muito Vai ao evento obrigado da por manhã. tudo. Evento Obrigado da por manhã. acompanharem. E vamos lá amanhã, vamos lá no bolo Na LASP. da LASP. Vamos lá apreciar a arte, ok? Estamos juntos e boa noite. É sobre nós, já sabem que é sobre nós, né? Todo mundo sabe que é sobre nós. A poetisa Ok. É Azul sobre Fênix mim. sabe também que é sobre nós. Lucas, tu não me deste aulas, eu estou aqui, por isso é que eu já estou a pedir desculpas. Não faz mal, não faz mal. É só dizeres que é sobre nós. É sobre nós, realmente é sobre Pronto, nós. acabou. Tchauzinho, tchauzinho. Boa noite.